ao Grêmio de Cavalaria, a atividade típica do colégio. Nós conseguimos aí ano passado conquistar o primeiro troféu da história dos Jogos da Amizade para o nosso colégio, que foi a competição de piso nos Jogos da Amizade do ano passado. Então devemos isso também, especialmente ao nosso Grêmio de Cavalaria. Então parabéns a todos os cavalarianos, os nossos cavalarianos também do colégio, os nossos militares da Arma de Cavalaria. Parabéns a todos pela passagem do dia 10 de maio. CMF, para frente! A Tenente Coronel Rolando Bara, apresentar-se-á ao comandante do Colégio Militar de Fortaleza por término de formatura e solicitará autorização para dar destino ao batalhão escolar. Comandante de frações, fora de forma, marcha!